Oi, gente. Vamos hoje dar continuidade ao nosso conteúdo de redação, certo? A aula de hoje é sobre entrevista, ainda dentro dos gêneros jornalísticos, que é o que nós estamos estudando. Agora eu vou aqui colocar para vocês os slides, tá? Sobre o gênero, e nós vamos explicar, certo? O gênero entrevista, como eu já disse aqui de antemão, esse gênero ele também faz parte dos textos jornalísticos que nós estamos estudando, certo? Estudamos a notícia, estudamos a reportagem e agora vamos estudar a entrevista, que também faz parte do gênero jornalístico. O jornal é um dos meios onde esse gênero ele é veiculado, tá? Então vamos aqui no geral. Todo mundo sabe o que é uma entrevista, né? Não existe só um tipo de entrevista, são várias entrevistas diferentes. Existe entrevista de emprego, também de seleção, né? Existe aquela entrevista que a pessoa faz para conhecer mais a outra pessoa. Existe aquela entrevista que a pessoa faz para pegar algum depoimento, né? Por exemplo, a entrevista é um gênero que ela pode vir dentro de outro gênero, como a notícia. Então, no meio da notícia, ou da reportagem, entrevista-se alguém, um especialista, ou uma testemunha, no caso da notícia, né? Geralmente uma testemunha, no caso da reportagem, um especialista. Então, a entrevista ela está aí meio que imbricada, né? Nesses gêneros, tá bom? Jornalísticos. Então, para começar, a entrevista ela é um diálogo entre duas ou mais pessoas, certo? Existe aquela coletiva, né, que é um tipo de entrevista, muitas vezes, para esclarecer algum assunto. O político chama uma coletiva de imprensa, a imprensa vai, e ele abre, né, para esclarecer alguma coisa, e abre para que os repórteres, as pessoas que estão lá, passem a entrevistá-los, certo? Então, o objetivo é extrair declarações, informações sobre um determinado assunto ou sobre a pessoa. No caso, se você vai entrevistar uma pessoa famosa, você vai querer saber coisas sobre a pessoa, né? Não o assunto. O assunto, no caso, é a pessoa, certo? Elas são utilizadas em jornais, como eu disse, elas são veiculadas pelos jornais, elas são veiculadas em sites, revistas, rádios, TV. Então, elas têm esse intuito, né? Esse fim de trazer conhecimento para as pessoas, para a população. Então, não existe só entrevista jornalística, como eu disse no começo. Existe também entrevista de emprego, entrevista social, entrevista psicológica. São vários os tipos de entrevistas, certo? Então, como eu disse, aqui reafirmando no texto, essa linha, né, de gêneros textuais, os gêneros jornalísticos, eles têm uma importância muito grande para a sociedade, como a notícia tem, né? A gente saber identificar uma notícia, ter criticidade para não receber toda notícia como verdade, procurar fontes diferentes, certo? Então, ela traz conhecimento para a população sobre fatos, assuntos, por meio de profissionais que apuram os detalhes e apresentam de forma completa e precisa. Esse completa é bom a gente ter assim um senso crítico. Será que está completo? Será que está realmente preciso? A gente já escutou muitas pessoas famosas reclamando do recorte que se faz nas falas, né? Então, às vezes, o entrevistador. Porque a entrevista, embora ela seja um gênero oral, ele é transcrito, né? Você faz a entrevista de um jeito. Às vezes a pessoa que está ali escrevendo, ela faz uns recortes, ela pega umas frases soltas, né, aqui e ali, e acaba não dando essa precisão do que a pessoa falou, tá bom? Então, quais são as características da entrevista? Eu acredito que vocês todos saibam, conheçam, conseguem identificar uma entrevista, né? Existe ali a pergunta, que geralmente ela vem numa cor diferente da resposta, né? Geralmente a pergunta vem em negrito. Antes da pergunta, tem a pessoa que está perguntando, às vezes é o jornal, por exemplo, quando é o jornal O Povo, geralmente coloca um OP,
quando é o Diário do Nordeste, colocam DN, dois pontos, faz-se a pergunta, né? Ou o nome do entrevistador, né? Se é uma entrevista, por exemplo, para um entrevistador conhecido, a Marília Gabriela, é o nome da mulher? Maria, acho que é Marília Gabriela, de frente com Gabi, né? Você coloca lá Gabi, porque ela já é uma repórter conhecida, ela que está fazendo a entrevista, né? Então coloca-se o nome do entrevistador ou da instituição que vai entrevistar, coloca em negrito a pergunta, embaixo o nome do entrevistado, né? Dois pontos, e coloca com letra comum, né? Sem ser negrito, a resposta. Aí, quando a entrevista é muito longa, às vezes eles colocam só as iniciais, tá bom? Eles só colocam por extenso na primeira pergunta e na primeira resposta. Depois coloca só as iniciais, tá? Pode acontecer também do entrevistador ele entrevistar mais de uma pessoa, né? Então ele faz uma pergunta para uma banda, por exemplo. Aí todos os componentes da banda respondem. Tem esse modo também. São oralidade, oralidade, né? Fala. A diferença entre o oral para o escrito. Oralidade você fala. No escrito, né? Você escreve. Existe essa troca, né? Quando você faz uma entrevista oral, para você transcrever, você precisa ter domínios da linguagem para que você possa transformar, trazer aquilo que foi dito de modo que não deturpe aquilo que a pessoa falou, tá bom? O discurso direto. O discurso direto, gente, é esse que é a fala integral da pessoa que fala, da personagem, do personagem, no caso do entrevistado, né? Então, se eu pergunto para vamos ver aqui uma pessoa que vocês conheçam, vamos aqui a Marta, né, do futebol. Eu pergunto para a jogadora Marta, qual foi a sensação de jogar nos Jogos Olímpicos de Tóquio em meio a uma pandemia, certo? Aí ela vai responder que para ela foi importante, né? Ela vai dizer: para mim foi importante, é uma experiência única, né? Que eu tô criando para vocês um diálogo. Foi uma experiência única, principalmente por estar do outro lado do Brasil, né? A gente mudou completamente os nossos hábitos para estarmos aqui. Então, observe que ela fala em primeira pessoa, né? É ela que está falando. Então, do jeito que ela falou, eu vou fazer o recorte. Eu vou abrir aqui, ó, um parágrafozinho. Vou colocar aspas, muitas vezes ou não, na entrevista nem precisa colocar essas aspas, porque vai ter ali Marta, dois pontos e a resposta, integralmente o que ela disse. Então, eu vou dar voz à Marta. Agora, se eu fosse. Isso é o discurso direto. Se eu fosse dizer assim: a Marta disse que para ela, eu vou dizer o que ela disse, ou seja, não é ela que está dizendo, eu estou dizendo o que ela disse. Então, seria aí o discurso indireto. Então, na entrevista, há essa, né, prevalecência do discurso direto, de dar voz à pessoa que fala, ao entrevistado ou à entrevistada, tá? Então, é um diálogo, né, na maioria das vezes. Então, ele é transcrito, como eu já falei, só reiterando exatamente como foi conversado. Se não, não é uma entrevista, é outro tipo de gênero, é outro gênero, né, quando eu uso outros recursos. Então, nas entrevistas publicadas em meios impressos, impressos são jornais, revistas que você compra, né, o papel, é possível perceber a utilização de muitos sinais de pontuação, né? Às vezes transcreve-se, inclusive, os desvios gramaticais, né? Tal qual a pessoa falou, certo? Porque se a pessoa responde, vai, por exemplo, né? Que é uma forma de falar muito ligada à oralidade, porque quando eu falo, dependendo de com quem eu falo, para quem eu falo, eu descuido um pouco dessa questão formal da linguagem. A linguagem formal, ela é utilizada, eu atento mais para as questões formais quando eu vou escrever e quando eu sei que eu vou ser avaliado, né? Então, por exemplo, se alguma coisa sai daquilo que se espera a norma padrão, né, da língua, a norma que é conhecida como culta também, né,
Na transcrição da entrevista precisa que seja igual, tá? Aí tem umas regrinhas que você coloca de pontuação, né? Quando você está escrevendo tal e qual. É, e que, por exemplo, a pessoa falou, teve um desvio gramatical, você vai transcrever tal e qual, aí você coloca ali entre um travessão, um sic, né? Que é uma pontuação, certo? Para transcrição. Ok? Então, vai ter muito uso dessa pontuação, travessão, as raspas, as reticências, as interrogações, os parênteses, tá? E os parênteses, às vezes, é para poder detalhar aquilo que foi dito. Naquele momento, a pessoa riu. Nesse momento, quando ela disse isso, os olhos encheram de lágrimas. Então, a pessoa que vai transcrever, certo? No, geralmente, o jornalista, né? A pessoa que fez a entrevista, o entrevistador, entrevistadora, vai ter esse cuidado de transcrever tal qual foi a fala da pessoa. Então, por isso tem que ter. Vocês sabem que a pontuação, ela tem essa função dentro da gramática. Nada é por acaso, né? A pontuação é para que a gente consiga trazer para o papel o modo como foi falado. Por exemplo, quando você faz uma pausa, a gente está falando, a gente faz pausa, a gente pega os cacoetes da linguagem, né? Por exemplo, né, que eu estou falando aqui o tempo todo, né? Então, né, tem gente que fala, fala e fica o tempo todo parando, dando pausas, aí começa a falar uma frase, não termina, começa outra. Então, tudo isso tem que ser transcrito para poder mostrar como foi a entrevista, né? Como foi que a pessoa falou. Por isso o uso dessa pontuação, por isso os sinais de pontuação, por isso a gente estuda pontuação, estuda as reticências quando a pessoa está falando e para, né, esquece o que ia dizer. Então a gente utiliza para dar esta, trazer para o papel aquilo que foi falado de maneira que, como é que eu posso dizer? Eu só quero pensar em ipsiliteri, né? Tal qual, igual, tá? Então, a estrutura da entrevista. Às vezes você vai fazer uma entrevista, a primeira coisa que você faz é delimitar o tema, tá? Você vai definir qual é o tema da entrevista. Então, se eu quero saber, por exemplo, sobre o retorno às aulas, ali eu sei quem é que eu vou entrevistar. Eu vou entrevistar diretores, vou entrevistar alunos, vou entrevistar pais, vou entrevistar a comunidade escolar, tá? Quando eu sei o tema que eu vou trabalhar, é que eu sei quem é que eu vou entrevistar, quais são as pessoas que eu vou procurar. Então, se eu for falar, por exemplo, sobre dengue, eu não vou chamar o marceneiro que faz os meus móveis projetados, porque, né, ele não, ele pode até dizer a opinião dele, ok, mas aí não está dentro do tema. Agora, se eu quiser falar sobre móveis projetados, fazer uma entrevista com alguém para falar como é esse mercado de móveis projetados, então aí sim eu vou chamar o marceneiro para conversar com ele, tá? O roteiro, gente, é como se fosse um plano, né? Vocês sabem o que é roteiro? É um plano daquilo que vai ser dito, daquilo que eu vou dizer na entrevista, o que é que eu quero perguntar. Então, muitas vezes, os repórteres, né, quando eles vão fazer entrevistas, eles saem com um roteiro, tá? Que é como se fosse um guia, aquilo que ele precisa saber antes da entrevista, que caminho ele vai seguir, quais são as questões que ele vai levantar, tá? Então é importante, é como se fosse uma pesquisa que se faz antes. Se você vai entrevistar alguém sem ter nenhum tipo de conhecimento sobre o assunto ou sobre a pessoa, né, que você vai entrevistar, tem uma grande chance da entrevista ser um fiasco, certo? O entrevistador, ele tem a obrigação de saber mais ou menos, né, pelo menos estudar, pesquisar um pouco sobre o conteúdo, sobre o tema que ele vai pesquisar, que ele vai entrevistar, tá bom? Então, mesmo que, olha esse detalhe, mesmo que você faça ali um roteiro bem direitinho, mas aí na hora da entrevista você ia falar, entrevistar um cantor famoso, internacional, uma cantora pop, a Britney, vocês vão entrevistar a Britney. Aí, de repente, você está falando ali sobre música, mas aí entra a questão do, você não tinha colocado a questão da maternidade, né? A questão dela ser da violência que ela sofre por familiar, né? De não ter acesso aos bens, ao trabalho dela. Aí, de repente, esse tema surge na conversa, aí vai para outro lado. Ok,
Você estudou sobre isso, você fez um roteiro, você sabe qual, o que que aborda, quais são as questões que envolvem a vida da Britney Spears, você vai saber falar. Mesmo que o tema tenha sido música, foi para esse outro lado, né? Dentro do que você está conversando com ela, tranquilo, tá? Mas aí é importante você ter essas perguntas que vão nortear. Porque aí, se por acaso não surgir nada, você segue ali o roteiro, tá bom? Aliás, um bom roteiro, ele cabe, né, essas, como é que eu posso dizer, esses desvios no caminho, que não saia tanto, né? Então, o título, que é realizada a entrevista, ela é transcrita, se for para jornal, revista ou internet, muitas vezes ela é iniciada com um título que deve resumir o assunto abordado de maneira interessante, que prenda a atenção do leitor. Tudo sobre Instagram. Aí você vai falar lá uma entrevista com Mark Zuckerberg, você coloca lá no subtítulo, né? Tudo sobre Instagram com o maior representante das comunicações virtuais do século, certo? Ou então, tudo sobre alienação parental com a cantora pop Britney Spears, entrevista com a cantora pop Britney Spears. Então, é um título que vai chamar. Geralmente, essa coisa do título, ela é muito importante nos gêneros jornalísticos, né? Na notícia, você tem a manchete, na reportagem, você tem um título, né? Um subtítulo também. E na entrevista também, você vai ter isso para poder chamar a atenção. Ah, mas se não for escrito, aí você tem a chamada ao vivo, né? No próximo bloco, vamos entrevistar fulaninho de tal, que estava presente no momento em que aconteceu isso, isso, isso. Tá? Então, tem essa chamada, essa coisa para chamar a atenção, porque ninguém pode... Se você tem um texto, e esse texto ele é escrito para nada, para ninguém, né? Ele não cumpre sua função social, né? A função do texto ele é ter como é que eu posso dizer? Um receptor. Ah, mas aí quando eu escrevo no meu diário é só para mim mesmo. Ok, você escrevendo para você. Então você é o autor e você é o receptor. Tá? Mas é preciso ter esse fim. E a revisão, né? Que é fundamental em todo texto que você faz, né? Possíveis erros, que a gente nem usa essa palavrinha, né? São, como é que eu posso dizer? Desvios, tá? Então, existem vários tipos de entrevistas. Como eu falei já, no geral, a entrevista individual, né, que é o entrevistador e o entrevistado, você agenda essa entrevista, marca um horário, vai lá conversar com a pessoa. Tem aquela de rotina que acontece, por exemplo, no meio das notícias, né, tá ali fazendo a cobertura de um acidente, aí daquele acidente teve uma pessoa que estava passando na hora, né, ou então... lá no lá no Centro Eventos, tá o pessoal na fila da vacina e teve uma briga, aí vai lá fazer a cobertura da vacina no Centro Eventos, que tá tendo confusão, aí vai, até sair outro dia, a pessoa vai e chama alguém que estava lá naquele momento para poder, e aí, a senhora tá aqui desde que horas, viu o que aconteceu, como foi, então você vai buscar ali entrevistar aquela pessoa para saber, para trazer, né, detalhes para esse acontecimento, para essa notícia. Tá? Então, eu tenho essa entrevista de rotina, essa entrevista factual, né, do dia a dia. Tem entrevista em grupo, né, que, como eu já disse, lá no começo a coletiva de imprensa, mas também você pode fazer uma entrevista em grupo de emprego, acontece muitas vezes, né? Você coloca todo mundo ali, faz uma dinâmica, né, que também é um gênero, e faz uma entrevista coletiva, tá? Uma entrevista exclusiva, que os jornalistas adoram, e ainda hoje, entrevista exclusiva, o Fantástico ouviu fulaninho de tal, não sei da onde, né, então tem sempre essa coisa do furo, né? Então, é informação desconhecida por todos. O Queiroz, todo mundo doido para ouvir o Queiroz, né? Das rachadinhas aí do governo Flávio Bolsonaro. Aí chega aquela coisa da exclusiva. Fantástico conseguiu uma entrevista exclusiva com o tesoureiro, era o assessor do filho do presidente Bolsonaro, Flávio Bolsonaro.
para conversar sobre o esquema de rachadinhas. É a primeira vez que ele fala abertamente sobre o assunto e ele disse que não vai poupar ninguém, vai falar toda a verdade. Nosso sonho, né? Que o Queiroz abre a boca. Outro tipo de entrevista, pesquisa, que é realizada por especialistas. Gente, isso daqui é uma entrevista quando você está fazendo um trabalho de faculdade, né? Ou mesmo da escola, mas geralmente essa pesquisa é uma pesquisa para um curso de mestrado, de doutorado ou de especialização, tá? Uma pós-graduação. E você vai pesquisar, fazer entrevistas com pessoas para poder chegar a uma conclusão, para poder chegar a um determinado assunto, tá? Então, por exemplo, eu quero saber qual é o comportamento das pessoas que pegam fila no centro de eventos, né? Qual é o... o que é que essas pessoas sentem? É a minha pesquisa. Então, para isso, eu vou criar ali um formulário, um relato, ou então eu mesmo vou gravar, fazer ali uma entrevista, ouvir o que as pessoas têm a me dizer, né? E trazer esse resultado. A entrevista de personalidade, que é algo que a gente tem muito contato, né? Que as pessoas trazem... As pessoas trazem, entrevistam as pessoas famosas, como elas vivem, né? O que elas comem, como elas estão. Hoje em dia, nem tem mais tanto isso, porque geralmente as pessoas famosas não têm mais aquele mistério, né? Elas colocam tudo nos stories, né? Do Instagram e tá tudo ok. Tá tudo bem. São os trechos caracterizados, são trechos curtos de uma entrevista, se ele dizer um texto entre aspas, e transcritos, exatamente como foram ditos pelo entrevistado. Isso daqui você vê muito no noticiário. Então, você não transcreve a entrevista toda, mas aí você pega pontos, pedaços da entrevista e trazem dentro de outro texto. Também é um tipo de entrevista, tá? E também acontece, ela pode vir assim dentro dos gêneros jornalísticos. Existe a entrevista dirigida e a entrevista não dirigida. A entrevista dirigida é aquela ao vivo, né? Ela visa obter detalhes sobre uma experiência vivida pelo entrevistado, com os acontecimentos factuais, tragédias, como a gente já disse, né? Aquela que acontece no cotidiano, as entrevistas cotidianas. Então, o entrevistador ele não tem tempo de elaborar um roteiro. Né, com perguntas predeterminadas. Então, ele vai, a partir do que está sendo dito ali, ele vai perguntando mais. Ah, quer dizer que a senhora estava passando aqui no momento em que começou a confusão entre as pessoas da fila, da vacinação? Aí a pessoa diz, sim, eu estava. E como foi? O que foi que a senhora sentiu? A senhora ficou com medo? Então, ali você vai criando, de acordo com o que a pessoa responde, né? Vai criando ali as perguntas na hora para chegar ao que você quer. E a entrevista não dirigida é aquela que você faz um roteiro com antecedência, prepara aquilo que você quer saber, né? Faz todo um guia bem bonitinho. Quem faz isso daqui hoje na televisão é o Bial, né? O Bial, ele faz essa entrevista aí não dirigida. E aqui nós temos um exemplo de entrevista com o Whindersson Nunes. Só um trechinho da entrevista, não trouxe tudo, tá? Aí aqui, né, entrevista com o Whindersson Nunes. Aí a revista Trip pergunta, olha aqui, ó. Dois pontos, né? Às vezes, eles colocam também uma diferenciação na letra da pergunta. Colocam em itálico ou colocam como é que eu posso dizer, negrito também, tá? E a resposta eles colocam normal. Então, a Trip pergunta, conta um pouco da sua infância, brincava na rua, era uma coisa mais simples? Aí ele responde, sempre foi mais simples. Minha mãe e meu pai sempre foram muito, tem que andar na linha. Isso daqui, ó, tem que andar na linha, a mãe e o pai dele que disseram. Então, ele tá trazendo aqui, né, uma referência que o Whindersson traz, sabe? Então, eu brincava ali dentro do limite. Meus pais nunca me privaram de brincar, de correr, de me sujar e tal. Mas também, se passasse do limite... Aí, ó, na certa, quando o Whindersson falou isso, ele deve ter parado um pouquinho. Mas também, se eu passasse do limite... Aí, dá aquela paradinha mais longa, né? Aqui, ó, coloca as reticências. Aí, levava os tapas em casa. Aí, ó, você percebe que a partir daqui já não se coloca mais, ó. Quem é que tá perguntando? Quem é... Não coloca mais o nome aqui, ó, da revista, não coloca do Whindersson. Por quê?
porque eles já optaram por colocar pergunta em negrito, Vala-me Deus, negrito, ia falar negrisco, negrito, e a resposta, né, sem estar em negrito, para diferenciar. Então já não preciso dizer quem é. Algumas revistas colocam, né, continuam colocando aqui o nome da pessoa, do entrevistador, do entrevistado, entrevistador, entrevistado, como se fosse um texto do teatro, né? Mas aqui ele já pode usar esse recurso e, ok, pode também, existe uma diferença. O que seus pais fazem? Agora não faz mais nada, né? Aí, ó, tem que dizer que ele riu, porque senão, a gente, se a pessoa não estiver assistindo, como é que ela vai saber como é que ele reagiu nesse momento? Tem que dizer aqui, colocar entre colchetes, né, aqui, que ele riu, tá? Mas eles eram representantes comerciais. Até uns 2 meses atrás eles trabalhavam, agora não trabalham mais. Deve fazer muito tempo essa entrevista, né? Porque o Winston já é rico aí faz um tempo, deve fazer muito tempo que os pais dele não trabalham. Você sempre foi de fazer graça? Não. Minha família sempre foi muito engraçada, entendeu? Minha galera sempre foi engraçada, mas eu, quando era criança, acho que era mais da imaginação, criava as cores na minha cabeça. Não era engraçadinho na escola? Não. Você era bom aluno? Mais ou menos. Eu era inteligente, sempre fui esperto, inteligente, assim. Por exemplo, eu quase sempre perdi o ano, mas no final eu tinha que passar e aí estudar e passar. Ou seja, aquele aluno de circunstância, né? Então, ó, percebam que aqui nesse texto você você consegue até ouvir como é que, se você conhecer a pessoa que está falando, você consegue até imaginar ela respondendo, né, a entonação, tudo isso por causa da pontuação que se traz. Olha as perguntas, ele começa falando sobre a infância, depois pergunta sobre os pais, né? Aí, ó, quando ele pergunta sobre os pais, na certa ele não estava programado para perguntar quem é que sustenta eles, né? Você sustenta seus pais. Mas aí quando perguntou sobre os pais, ele quis entrar mais nessa conversa, né? Aí perguntou que se ele tivesse respondido, o que seus pais fazem? Se ele tivesse dito, meu pai é agrônomo, minha mãe trabalha vendendo roupa, por exemplo. Aí ela não ia perguntar, você agora sustenta eles? Não, né? Porque aí, tá vendo, ó? Existe um roteiro. Ela perguntou da infância e ia perguntar dos pais. Mas isso daqui se sustenta, né? Se sustenta ele, se ele sustenta os pais dele, só surgiu por causa da resposta da pergunta anterior. Então, é preciso ter um roteiro para que se possa, caso precise, também sair do roteiro, tá? Sair, mas não muito, né? Ficar ali dentro daquele escopo, daquele limite, tá? Aí ele vai, terminou aqui o assunto dos pais, vai para a questão da graça, perguntar se ele era engraçado. Se ele tivesse dito, sou, sempre foi engraçado, Ave Maria, não sei o quê. Aí talvez ele não tivesse perguntado sobre essa questão da escola, porque se ele disse que era sempre engraçado em tudo, para que ele ia perguntar sobre a escola, né? Então, veja que uma pergunta do roteiro e uma que sai do roteiro, geralmente é assim. Então é isso, gente, a aula sobre entrevista. Ok? Importante para vocês continuarem, né, com os temas, os gêneros jornalísticos. Qualquer coisa, qualquer dúvida, eu vou mandar uma atividade para vocês. Vocês façam e tem tempo, tá? Mesmo a aula indo um pouquinho atrasado, mas vai dar certo. Ok?